Thank you.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos rezar um Pai Nosso, um Ave Maria, pelas intenções da nossa mordoma, pela sua saúde, pela saúde de todos os seus, também pelas intenções de todos aqueles e aquelas que os ajudaram ao longo desta semana. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Oremos. Benedicto nos Domine, et tectua dona, quod et tua largitate, sumus sumpturi, per Christum Dominum nostrum. Amém. Thank you.
Thank you.